Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kids Channel. Este é mais um vídeo em parceria com a JLC PCB. Como vocês devem saber, estamos aos poucos projetando as placas de circuito impresso do computador de 8 bits e, é claro, fazendo aqueles testes para validar o seu funcionamento. E hoje eu vou mostrar para você o registrador B. E mais do que isso, eu vou demonstrar a troca de dados, ou seja, de bytes entre um registrador e outro. Vamos carregar a partir do barramento e fazer a troca testando os sinais de controle junto com o circuito de clock. Está muito interessante. Lembrando que jlcpcb.com, primeiro link aqui da descrição, você acessa e faz encomenda. Tire as suas placas de circuito impresso do papel. Sensacional, jlcpcb.com, eles processam o seu pedido em até 24 horas. E você pode fazer até 10 placas de circuito impresso por apenas 2 dólares. Isso mesmo, apenas 2 dólares vale muito a pena. Veja aí como você faz o pedido, também é algo muito simples. Vamos realizar o pedido das nossas placas aqui na JLC PCB. Mudou um pouco o layout do site, então eu vou mostrar o passo a passo e aí depois vamos ver as placas chegando. Estou na página inicial, jlcpcb.com. Vou clicar aqui em Quote Now. Ele abre a nova página para nós e aí ele já pede para adicionar os nossos arquivos Gerber. E se você não sabe gerar o arquivo Gerber como um profissional, fazer o seu layout completo, tem o curso exclusivo da WR Kids, o curso de projeto de layouts de circuito impresso, onde eu demonstro isso para você. O link está aqui na descrição. O arquivo Gerber primeiro do sistema embarcado do robô S2, que vamos refazer. Aliás, eu corrigi aqueles bugs que tínhamos, aí ele carrega automaticamente aí para nós. Você espera o progresso e ele mostra para você a placa de circuito impresso. Isso é muito legal, pois você sabe que a sua placa tem este aspecto. E aí sabe que carregou corretamente os arquivos Gerber. E aí você escolhe aí 2 layers, as dimensões ele já detectou, a quantidade, no caso eu vou pegar 10 unidades, a cor você escolhe a cor, e o resto você pode deixar tudo standard. Você vai em Save to Card. E aí está a placa do robô S2 pronta para o pedido. Aqui estão as placas de circuito impresso do registrador B, que mandamos fabricar na JLC PCB. Ficaram prontas, ficaram magníficas, como você está vendo. São placas dupla face, furos metalizados. Qualidade profissional é indiscutível. Você já viu em diversas ocasiões aqui no canal essas placas sensacionais da JLC PCB. Tá aí, fabricamos então um conjunto de placas para o registrador B e você vê aqui atrás já a circuitaria nascendo, ó. Então aqui está o princípio do nosso computador de 8 bits em placas de circuito impresso. O que temos aqui é o seguinte: circuito de clock, um emulador de barramento, registrador B e ali acima o nosso acumulador, ou registrador ACC, como também é conhecido. É claro que estes fios todos serão simplificados depois. Esta placa aqui em PVC é provisória também, apenas para testar os primeiros módulos. Depois a ideia é colocar ou em uma base de madeira ou em uma chapa PVC maior todas as plaquinhas, e com os fios, é claro, devidamente organizados, tudo certinho, para evitar também problemas como interferência ou ruído. Emulador de barramento já falamos na série sobre o computador de 8 bits, que eu deixo inclusive o card no canto superior direito para você conferir. Toda a explicação teórica dos circuitos e testes em protoboards está lá. Mas é este circuito simples aqui, ó. Eu estou representando então um único bit, então multiplique esse circuito por 8, você tem o que está montado aqui na protoboard. É um LED com resistor limitador de corrente e chaves DIP. Quando eu quero inserir um bit 0 no sistema, então emular o bit 0, eu fecho a chave. Compreendeu? Quando eu abrir a chave, os pull-ups internos dos circuitos integrados se encarregam de inserir nível lógico alto ao sistema. Então, para o teste, este emulador de barramento já vai funcionar certinho. Chama a atenção também que eu coloquei a DIP invertida, para ficar mais intuitivo. Chave para cima é nível lógico alto, pois eu estarei com a chave aberta então. Por isso que ela está de cabeça para baixo ali na montagem. Chave fechada é a chave para baixo, então é intuitivo enxergarmos
que é o nível lógico baixo na prática. Uma das coisas mais lindas da disciplina de processadores é essa capacidade de troca de dados. No caso aqui são bytes entre registradores, entre memórias, entre contador de programa, etc., que trafegam pelo nosso barramento. Aqui estamos com o barramento sendo emulado. Eu tenho o circuito de clock. Quando eu dou clocks manuais aqui, então imaginem que é o clock geral do processador funcionando neste caso aí. Nós iniciamos, então já estamos alimentando tudo com 5 volts. Eu tenho o clock ligado no acumulador e no registrador B, pois os registradores trabalham de forma sincronizada, assim como os demais sistemas que iremos adicionar depois aqui no computador de 8 bits. Então os bits de controle são bem simples. É a entrada, então accumulator in, que é a entrada do acumulador, B in, que no caso é a entrada do registrador B, accumulator out, que eu envio o conteúdo do acumulador para o barramento, e o B out, que eu envio o conteúdo de B para o barramento. Lembrando que o B out não será utilizado em instruções do computador de 8 bits, mas ele está implementado, pois para upgrades futuros pode até ser útil, e neste caso aqui específico do teste vamos utilizá-lo. Então olha só, eu tenho aqui o conteúdo do barramento que pode vir de uma região de memória específica ou de outro registrador do computador que eu posso determinar através da DIP. Então vamos supor aqui que eu queira o valor 01 10 00 01, que em hexadecimal é 61, este conteúdo. No sinal de clock, eu atualizo, no caso, o registrador que estiver com a entrada habilitada. Então vamos supor aqui, eu tenho sinal de controle do acumulador. Habilitei com nível lógico baixo, na borda de subida de clock ele atualiza o valor, ó. Já vou liberar o barramento abrindo as chaves DIP aqui, isso é importante para evitar curtos. E desabilitei ali a entrada de clock. Então veja que agora estamos com FFHexa de conteúdo, só que atualizando o clock não temos a atualização. Eu salvei 61Hexa no acumulador, pois o sinal de entrada está desabilitado. Então está devidamente salvo aqui no acumulador, certinho como deve ser. Agora eu posso pegar o sinal de out e saída, que é este fio aqui. Se eu coloco em 0, é accumulator out, o que significa o conteúdo do acumulador surge disponível no barramento. Então olha só, esse byte 61Hexa estava salvo no acumulador, agora eu jogo para o barramento e eu posso carregar este conteúdo no registrador B. Como isso? Habilitando BIN. Então, B register in, sinal de clock, acabo de carregar 61Hexa no registrador B. Vamos liberar o barramento de novo e veja que nos novos sinais de clock aqui, ó, não tem modificações nos registradores, pois os sinais de controle determinam a entrada. Então, accumulator in e B register in estão desabilitados. E é assim que funciona esse tráfego. Então vamos carregar agora um valor do barramento para o registrador B. Vamos supor que em outra região do computador surgiu aí, vamos colocar aqui 0011, que é 3, 0101, que é 5, então 35Hexa. Eu habilito aqui o BioRegister. No sinal de clock, na borda de subida, 35Hexa foi carregado no registrador B. Perceba que o acumulador continua com o dado 61 salvo no seu conteúdo. E agora o B foi atualizado para 35Hexa, ou 00110101.
E o clock continua. Eu estou fazendo o clock manual para ser em ultra câmera lenta, digamos assim, mas o clock continua processando. Deixa eu liberar o barramento aqui de novo, desligando as DIPs. Então o processador está trabalhando em outras regiões. E aí vamos supor que o registrador B agora. Vamos habilitar a saída de B. Então o conteúdo de B foi disponibilizado no barramento. 35 hexa. E aí, para carregar isso para o registrador A, eu habilito aqui o A-Register-In. No próximo sinal de clock, agora A também tem 35 hexa. Viram como funciona, galera? Então é algo bem simples de se entender com este sistema aqui. Por isso que é muito legal esse computador de 8 bits, que vemos o processamento em super câmera lenta, digamos assim. É claro que eu posso colocar o clock automático aqui, ó. Então, nosso oscilador está trabalhando sozinho agora. Vamos dar um reset em B. Então, esse é o sinal de reset. Zerei B. Então, agora B tem 00 hexa. E eu posso carregar o 35 do acumulador para B, fazendo o seguinte. Accumulator out, vamos colocar este bit em zero aqui, ó. Está no barramento 35 hexa. B register in, que é esse sinal aqui que eu coloco em low. Então, de modo que na próxima borda de subida do clock, ele atualiza o sistema, já libera de novo o barramento para um novo tráfego de dados em outras regiões do processador. Compreendeu? Então tá aí, galera, comprovado o funcionamento do registrador B também, que basicamente é o registrador que vai auxiliar o acumulador nas operações matemáticas do nosso computador, como vimos também na série. Então, trabalhando em conjunto com a nossa unidade lógica e aritmética. Esse foi mais um vídeo em parceria com a JLC PCB. Deixe seus comentários aqui embaixo com feedback, lembrando que tem curso de Proteus aqui. Link na descrição para você mesmo projetar estas placas de circuito impresso. No curso eu ensino do início até você gerar os arquivos Gerber, que é só enviar os arquivos Gerber para a fabricação no site jlcpcb.com. Assim você tira em definitivo os seus projetos do papel. Esse foi mais um vídeo em parceria com a JLC PCB. Lembrando que quando finalizarmos o projeto do computador, provavelmente teremos os kits para venda, se tudo funcionar certinho, as placas de circuito impresso em nossa loja online. Like no vídeo, hein? Inscrição no canal, ative o sininho para receber as notificações, me siga no Twitter, me siga no Instagram e também nossa fanpage WRKits no Facebook. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Por hoje é isso, vou ficando por aqui. Aquele abraço e até a próxima!